Why is not mine out registered? Yusuf, kız sazı temel ona. Evet, ağzı olsun işte. Mesela ne bu temiz bu? Değil mi? Não sei ali, as fotos aí para trás. É igual em bolas, bola as fotos. Não é chão de aço, está a dizer tudo. Está bom. É rodeada daqui, não é rodeação? That's the devil. What does it? Go to that thing, go to that thing.
I
não vamos. Isso é tudo? Ai, que lindo. Beleza? Sentiu? Isto é certo. Só tu tem muito pão, não tem muito pão. Ale koszul da się za. Thank you.
اما کل من نریم على سنين كان نزوم اكثر Thank you.